Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, menina, trago para vocês o que vocês sempre me pediram, que é uma carteirinha para que pudesse colocar cartão, celular, dinheiro. E eu pensei assim, algo bem fácil para que todas possam fazer, né? Porque eu tenho as seguidoras iniciantes e tenho as seguidoras, né, que já fazem tempo aí, que já costuram, que às vezes a peça para ela é muito fácil. Né? Mas eu sempre faço do início ao fim para que todas possam aprender, tá? Então, gente, ó, é uma carteirinha, tem a lapelinha. Aqui atrás eu coloquei um zíper para quê? Para que você possa colocar o celular, tá? Ah, não quero pôr celular, então põe moeda, dinheiro, ó. Então fica uma parte fechadinha aqui, rápido, né? De acesso rápido. Por isso que eu falo celular. Tocou, você já abre, pega e atende, tá? Então um zíper atrás, abriu. Abriu, ela tem dois zíperes, ó, um aqui e um aqui, ó, nas duas pontas aqui, ó, dela. Quando a gente fecha, ó, temos dois zíperes. Então, aqui você pode pôr dinheiro, pode pôr o que você quiser aqui dentro, que não vai correr o risco, né, ó, é um zíper. Aqui, ó, nós temos também duas aberturas, você pode pôr, eu não sei se ainda usa talão de cheque, eu acho que ainda usa, então você pode pôr o talão de cheque e colocar dinheiro. E aqui, ó, você coloca cartão de crédito. Cabe seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Então, tá aqui a nossa carteirinha. Até, gente, tem um pessoal que vende aquele miolo, né? Não sei se fala miolo ou refil de plástico. Se você quiser, dá pra costurar ele aqui no meio, você já compra ele pronto. É pra colocar identidade, RG, CPF, você pode fazer isso daqui, tá? Costurar aquele plastiquinho. Sabe o plástico normal de carteira que você compra, que já vem? Tem lugares que vende esse miolo. Então, você pode até costurar ele aqui se você quiser. Eu já não, eu já vou colocar minha identidade, as coisas, tudo aqui dentro, ó. Já fica aqui fechadinho, certo? Fechou, ó. Tá pronta a nossa carteirinha. Aí, gente, em cima disso daqui, eu gosto muito de bordado, né? Todo mundo sabe que eu tenho as bordadeiras e eu gosto muito de bordado. Então, a Graziane Rec, do Bordado Fácil, criou uns desenhos aqui para nós, ó. Pra gente poder adaptar aqui nessa carteirinha. Então, como tá na moda, ela fez uma coruja, que daí, em vez de você pôr esse bolso aqui, não vai ter esse bolso, tá? Você vai ter o bordado, porque o bordado é de 10 por 10 e ele vai caber certinho aqui atrás da bolsinha. Ela fez aqui, ó. Um jardinzinho, né, de flor, as flores e tal, e é um bordado rústico. Ela fez um gato, que esse gato eu achei uma graça. Aí ela fez dois gatinhos, dois filhotinhos. Vai ficar uma graça, imagina você fazer aqui na carteirinha. Um outro modelinho de flor, ó, né, de rosinhas. E um outro modelinho de flor. Certo? Então, ela fez três, é um pacote de seis matrizes. Três de flor e três de bichinho, que é uma coruja e dois gatinhos, né? Tem o gatinho, os dois juntinho e um gatinho sozinho, certo? Se vocês não conseguirem achar, me chama lá no Face que eu mando pra vocês o link dela, tá? Então, aqui o bordado é do Bordado Fácil, ok? Esse é o site dela, Bordado Fácil. Então, vamos lá, gente. A Sabrina vai passar a lista de materiais para vocês, mas eu vou falar aqui, ó, rapidinho para vocês já, se quiserem anotar, tá? Essa lapelinha aqui, ó, vai ter o molde no Facebook da TV Paraná, então vai ter o molde dela, tá? Essa parte das costas aqui e essa parte do amarelo aqui, ó, ela é de 25 por 22, tá? Então, as costas e essa parte aqui. E aqui dentro, gente, aqui vai dois forros, vai um forro pra cá e um forro pra cá. Então, são no total, são quatro peças de 25 por 22, que é essa daqui, o amarelo
e duas que vai aqui, que é uma aqui e a outra aqui. Que aqui, ó, é inteiriço, tá? Inteiriço, ok? Então, quatro dessa. Aí vem aqui, ó, essa parte daqui onde sustenta o nosso cartão. Ela é de 20 por 22. Nós não temos 22 aqui, então daqui aqui é 20. São duas partes também, tá? E uma entretela. Então, 22 por 20, duas vezes. Os cartão aqui, ó, o tecido do cartão, ele é de 22 por 11. Três vezes. Uma, duas, três. Tá? Três vezes. E aqui dentro, ó, vai o tecido, o forro desse bolso, que ele é de 23 por 22, ok? 23 por 22. E tá aqui o nosso corte, uma manta, né? Apenas uma manta, certo? Então, anotem aí as medidas, a Sabrina vai passar aí, vocês anotem, tá? E a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. É bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, então vamos lá, né? Vamos colocar os nossos acessórios, né? O nosso óculos. Ó, eu já vou deixar pronto algumas partes da bolsa. Já vou fazer essa lapelinha, tá? Então, é um tecido duplo e a manta embaixo. Vou costurar toda a volta e deixar uma abertura em cima. E também aqui, gente, ó, eu cortei uma tira de 30 por 5 e essa daqui que é 5 por 5. Tá? Por quê? Porque é uma tirinha, nessa bolsinha ali eu não fiz, mas é uma tirinha que vai na lateral para você poder segurar ela pelo uma alça, certo? Então, já vou fazer esse e esse aqui. Inicio com um nó e vou finalizar com um nó, tá? Em cima do risco, viu, gente? Certo, gente, ó. Então, deixei a abertura embaixo, já vou desvirar. Pera aí que tem aqui um cantinho, ó, esqueci, tem que dar um piquezinho, tá? Vou rebater uma costura aqui na volta, tá? Pé de máquina. Vai lá no seu ferro, pra quem puder, dar uma passadinha. Música.
Ó, gente, já fiz a lapela e vou reservar, tá? Agora, na tirinha de 5x5, ó, eu dobro até a metade, dobro até a metade e dobro mais uma vez, ok? E faço uma, opa, e passo uma costura aqui, ó. Ó, essa tirinha aqui, ó, nós vamos fazer isso daqui, ó. Eu vou pôr uma argolinha e vou deixar reservada aqui, certo? E agora, a outra alça. Essa alça aqui, gente, a gente faz assim, ó. Eu dobro aqui e dobro aqui. E faço essa marcação lá no meu ferro, tá? Aí, aqui eu já engato o meu mosquetão, né? Ó, já coloquei ele aqui no meio, certo? Aí, agora, o que eu faço, ó? Eu venho aqui e junto essas duas laterais aqui, para depois costurar aquela volta. Vem e passo uma costura reta. Certo? Fiz isso daqui. Agora, como já tá aquele vinco, ó, é mais fácil. E agora, eu vou fazer essa costura aqui, ó, em toda a volta dela, fechando a minha tirinha, certo? Ó, e vou puxando o mosquetão. Vou arrastando ele, né? Ó, aí eu vejo aqui, ó, onde tá a emenda, eu coloco o mosquetão aqui, puxo certinho e rebato uma costurinha aqui só pro mosquetão ficar preso. E tá pronta a nossa tirinha, tá? Inicio com o nó, finalizo com o nó. Também vamos reservar a nossa tirinha. Agora, gente, nós vamos fazer... Eu vou pegar a parte da frente da bolsa, da carteirinha, a manta. Vou pegar primeiro meu lápis e minha régua. Então, ó, a carteirinha, ela tem 25 por 22, tá? Nesse comprimento do 25 aqui, ó, é a lateral. Aqui vai o zíper, é no 22. Então, aqui, ó, eu vou dobrar aqui, onde é o 22, vou achar o meio dele, de um lado só, achei o meio. Desse meio, eu vou descer 3 centímetros. 3 centímetros. Desse 3 centímetros, eu vou marcar 16. Então, 8 para um lado e 8 para o outro, ó. Marquei 16, certo? Desci 3 e marquei 16. Do meio, 8 para cá, daqui para cá, 8. Desse risco, eu vou descer 1 centímetro. Ó, minha reguinha coloco aqui certinho, vou marcar 1 centímetro. Que aqui vai ser a marcação do nosso zíper. Já vou mostrar para vocês aí. Ó, certo? Então, daqui pra cá eu desci 3, desse meio pra cá eu marquei 8, daqui pra cá 8, certo? Que no total dá 16. Desci 1 centímetro e fiz a mesma risca aqui, que é de 8 e 8, que dá 16, ok? Então, agora eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar um dos meus forros, que é o forro de dentro dessa peça, que é o mesmo tamanho, 25 por 22. Vou colocar ele aqui em cima da manta. Só ver se é esse. Não, esse daqui é do bolso, é esse aqui. Ó, coloquei ele por cima da manta com a estampa virada pra cima. Agora, eu pego esse daqui, ó, em cima do tecido com a estampa virada pra baixo, certo? E vou costurar, gente, exatamente em cima do risco, ok? Vamos prender aqui, ó, com um alfinete para que não ande. E vou costurar. Agora eu vou abrir esse rasgo aqui no meio.
Ó, não vou até o final. Aí eu venho, dou um pique numa quina e um pique na outra. Eu faço como se fosse um Vzinho. Ó, não vou até o final, deixo mais ou menos um 0,5. Aí eu dou o pique nas quinas. Agora eu vou jogar o tecido de fora para fora, por dentro dessa abertura aqui, ó. Se ficar repuxado, gente, volta lá e dá mais pique, tá? Que ele repuxa mesmo. Você vai lá no seu ferro, dá uma boa passadinha, ó. Ele dá uma boa repuxada aqui. Você volta lá e repica. Tira o excesso da manta, se você achar melhor. Certo, ó. Então fica essa abertura. Agora eu vou pegar o zíper. Vou passar o cursor antes da gente fechar, ó. Já venho aqui, abro o meu zíper, já passo esse cursor. E aqui, gente, eu vou rebater uma costura toda essa volta aqui para poder fixar esse zíper, ok? Então eu começo, venho, aí eu paro, puxo o cursor um pouco para cá, porque senão ele faz um, ó, ele faz uma voltinha aqui. Então a gente tem que puxar ele um pouquinho. Vamos lá. Isso aqui é bem simples, viu, gente? Não tem segredo. Ó, gente, então fixei já aqui o nosso zíper, ok? Então agora eu vou fazer a limpeza dessa manta, porque nós vamos costurar agora o zíper em cada ponto. Ó, gente, agora eu vou pegar a minha lapelinha, ok? Acho o meio da minha lapelinha e acho o meio da minha pecinha. Coloco aqui e antes de costurar eu venho e verifico, ó, tá dando 7. E 7, ok. Vou dar uma seguradinha nela aqui. Sempre ela aqui perto do zíper, tá? No ladinho aqui onde nós fizemos o zíper. Segurei. Agora eu vou pôr o zíper que vai em cima. E vou pegar aquele nosso forrinho que eu falei pra vocês que é de 22 por 23, que é o forrinho que vai ficar dentro da carteirinha. Ok? E vou costurar o nosso zíper, ó. Então, zíper virado para baixo e o nosso forrinho por cima. Ó, gente, então aqui, ó, o que que eu fiz, tá? Uma das laterais eu coloquei o zíper virado para baixo, o forrinho de dentro do bolso e costurei. Agora eu vou pegar a parte de dentro, que é essa parte amarela aqui, ó, que também cortamos 25 por 22, tá? Essa parte amarela, eu ponho ele aqui, ó, na mesa. Pego o outro lado do zíper, que ó, nós não costuramos o lado de baixo, agora o lado de cima do zíper, virado aqui na ponta. E pego aqui, ó, o outro lado do meu forrinho e jogo ele aqui em cima, ó, certo? Vamos lá de novo para vocês entenderem, ó. Esse daqui é o forrinho de dentro, que eu coloquei a ponta do outro lado do zíper, certo? Esse é o forrinho de dentro do bolso que eu já costurei um lado, agora eu pego ele aqui e jogo ele assim, ok? E vou costurar ele no zíper. Então, vamos lá.
Ó, gente, então virou isso daqui, ó. Tá vendo que ficou preso? Agora nós vamos, eu vou mostrar pra vocês, ó. Só pra vocês entenderem. Ele vai ficar assim na peça. Aqui dentro é o bolso, ó. É o bolso desse zíper, certo? Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou rebater esses dois lados aqui. E pra que eu possa rebater aqui e aqui, eu tenho que abrir o zíper. Vamos rebater rapidinho. Ó, gente, então só pra deixar bem explicado, ó, eu fiz um lado do bolso, tá? E aqui eu tenho que fazer o outro lado. Só que antes de eu fazer o outro lado, a gente tem que colocar aqui, já deixar tudo pronto pra colocar o nosso porta-cartão e aquela outra carteirinha, tá? Se você quisesse, você poderia ter feito ela antes. Faz ela antes de pôr aqui. Só que eu prefiro fazer dessa forma, por quê? Porque eu já sei aonde vai ser o meu meio aqui, ó. Que eu dobro aqui um pouquinho do zíper e eu já sei onde tá o meu meio. Você marca ele antes, se você quiser, tá? Mas, ó, então um lado já tá pronto. Aí, agora, faz de conta que eu não fiz nada, ok? Eu já tenho o meu meio marcado aqui, ó. E reserva essa peça. Aí, eu vou pegar essa peça aqui, que é essa azul aqui, gente, ó. Tá vendo essa peça azul aqui, ó, que eu falei pra vocês que era duas? Ela é de 20 por 22, então tem 22 aqui e 20, e elas são duas, tá? Nós vamos costurar no lado do 22, uma costura aqui e uma costura aqui. E ela tem uma entretela embaixo, vamos lá. Certo? Agora eu desviro e rebato uma costura dos dois lados. Isso daqui, vamos falar que é a caminha do porta-cartão. 22 por 20 duas vezes. Agora que eu tiro o excesso da minha entretela. Essa entretela, gente, é aquela que você compra pra fazer colarinho de camisa. Lá na Casa Novo Horizonte tem, tá? Que você passa o ferro e ela gruda. É da Casa Novo Horizonte. Um beijo pra Tieme, pra Karen, pra Cecília. Cecília diz que sempre assiste, né, Ceci? Um beijo. Ó, então, é essa parte que vai aqui, tá? Então, aqui, gente, eu vou achar o meio. E já vou colocar, né, os nossos cartões. Cartão, qual que era a medida do cartão? 22 por 11. Ó, o nosso cartão são três tecidos de 22 por 11, tá? Então, dois eu simplesmente vou dobrar ao meio. Dobro um e dobro o outro, tá? Seria assim. Esse terceiro aqui, gente, eu vou fechar ele assim, ó. Eu vou vir com essa parte pra cá, frente com frente, e vou rebater uma costura aqui na ponta. Que ele é o que vai ficar na ponta e vai ter que ter um acabamento. Ó, esse daqui, ele vai ficar aqui nessa ponta, por isso que nós costuramos, ele vai dar o acabamento aqui, certo? Eu vou rebater uma costura nas três partes de cima, antes de colocar ali, ó. Eu não dobrei aqui, ó, ao meio, rebato uma costura aqui em cima. Ok? Então, agora é assim, ó. Eu sei que essa parte, ela vai ter que ficar bem aqui no meio, certo? Esse vai entrar aqui, ó. Esse vai entrar aqui. E esse aqui vem aqui por cima, certo? Então, para que você faça tudo bem medidinho, ó. Aonde nós rebatemos uma costura aqui, é onde eu vou pôr o primeiro. Certo? Ó, uma costura, eu coloco o primeiro. Eu vou segurar aqui embaixo numa costura, pro cartão não passar pro de baixo, né? Pé de máquina, viu, gente?
Ó, gente, coloco o outro aqui. Eu meço mais ou menos do primeiro pro segundo, 1,75 mais ou menos, né? 1,5, 1,75, tá? E vou rebater uma costurinha aqui de novo, ó, pra segurar ele. Pra que ele não ande, gente, vocês colocam um alfinete aí, tá? Colocamos o segundo e o terceiro é aquele que a gente fez a costurinha que vai bem no meio. Ó, eu coloco ele bem no meio aqui e vou rebater essa costura. Que já é a finalização, né? Agora eu vou achar o meio daqui porque eu vou fazer uma costura aqui, ó. Porque cartão aqui e cartão aqui. Pega aquela canetinha que apaga com ferro e risquem aí. Ó, inicio com o nó. Ok? Então, ó, eu rebati essa costura aqui agora, mas já poderia ter rebatido ela aqui. Mas eu rebati ela aí, agora vamos rebater ela aqui novamente. Então, ó, só pra vocês entenderem. Aqui ela já está com o zíper. Aqui eu já tinha marcado o meio dela. Vou esquecer o que tem pra lá. Coloco, ó, bem no meu meinho aqui e rebato aqui, ó, em cima dessa costurinha que eu fiz agora, certo? Pronto, gente, ó, então aqui só pra vocês entenderem, ó, a parte de fora, a parte de dentro, que já tá com porta-cartão, tudo, e nós vamos fazer o zíper agora nessa ponta. Antes, eu vou rebater, você se tiver a máquina do zigue-zague, segura aqui num zigue-zague, para que você não corra o risco de costurar ele dobrado. Porque na primeira bolsinha eu costurei ele dobrado, viu? Tive que desmanchar. Agora vamos lá, nós vamos pôr o zíper aqui, ó. Esquece, tira o forrinho que tiver. O outro lado. Então, o zíper virado pra cá. O nosso forrinho que é de 22 por 23. Certo? E vou rebater essa costura. Então, ó, gente, no lado de fora, onde eu tinha costurado o zíper, primeiro o outro lado. É complicadinha, né? Mas eu tentei fazer o mais fácil possível, viu, meninas? Certo? Agora, gente, deixa eu pôr um alfinete aqui, só pra vocês entenderem. Faz conta que já tá o cursor aqui, tá? Ó, gente, agora, ó, eu costurei o zíper aqui, vou pegar o outro lado do zíper e vou pôr nessa ponta aqui, que é o forro de dentro, aonde nós costuramos já o porta-cartão, na ponta, ó. Então, ele vem aqui e pego o meu forrinho que eu acabei de costurar, dobro ele e ponho por cima, certo? E vou costurar esse zíper. Já estamos acabando. Certo, gente? Então, agora o que eu faço? Eu vou abrir o zíper para mim poder rebater aquelas costuras, as duas costuras. Vou abrir, vou desvirar ele. Aí, vou rebater uma costura desse lado e uma costura do outro lado. Ó, gente, agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o cursor, né, pra gente poder arrematar todo mundo aqui. Então, vai um cursor aqui e um cursor aqui, ó. Certo? Porque daí vai fechar a nossa bolsa. Ó, gente, então coloquei cursor de um lado, cursor de outro, o lado de dentro da carteira,
o lado de fora da carteira, tá? Então, agora o que eu vou fazer? Essas limpezas aqui e a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Voltamos. Gente, lembra da nossa pecinha aqui, ó? Agora eu vou fazer assim, ó. Eu vou dobrar ela, tá? E vou colocar ela aqui dentro, perto do zíper. Então, você pode escolher aí o lado que você quiser, ó. Eu vou colocar aqui embaixo. E vou rebater uma costurinha só pra fixar ela. Tá? Agora, gente, ó, tá virada do lado avesso. Eu vou fazer assim, ó. Vou costurar aqui e vou costurar aqui. Deixando uma abertura, esse daqui é o forro do nosso zíper, tá? Então, eu vou deixar um dos lados, eu vou deixar uma abertura, ok? E eu vou deixar no lado que não tiver aquela nossa lapelinha que vai virar. Então, vou deixar desse lado. Agora, aqui eu vou arrumar o zíper. Já vou marcar o qual que eu vou deixar, ó, vai ser esse aqui que eu vou pôr o alfinete. Vou deixar esse lado todo aberto, ok? E vamos arrumar aqui, ó, a gente arruma aqui, ó, o zíper, sempre virado pra dentro do forro, né? Ok? Então, agora é só fechar e vamos acabar a nossa bolsa. Então, ó, eu tinha escolhido esse lado aqui, certo? Então, como eu já vou deixar ele aberto, eu já vou começar por aqui, ó. Esse lado eu vou costurar ele todinho. Pé de máquina, tá? E agora, o outro lado eu vou costurar aqui e deixar aqui embaixo aberto. Certo, gente? Agora, vamos desvirar e ver como ficou. Deixa eu ver aqui se não dobrou, né? Não. Ó, então, aqui, ó, aqui é o forro do nosso zíper. Então, eu vou abrir o zíper. Vou passar pro outro lado e vou abrir o outro zíper também. Pra gente poder desvirar ela por total, né? Certo? Ó, agora eu pego aqui, ó, essa parte daqui, ó, e vou puxando. E vou desvirar ela todinha. Eis que vai nascendo uma carteirinha.
Vamos ver se não fez nenhuma dobrinha aqui nos cartão. Não fez, que beleza. Aqui ficou a tia. Aí, ó, gente, perfeito. A primeira que eu fiz, aqui ficou dobrado. Aí, gente, então, ó, nós desviramos por aqui, ó. Tem a abertura que nós vamos fechar, mas ainda não, porque você tem que pôr o botão magnético, né? Ó, fecho aqui e fecho pra gente ver se tá tudo ok. Certo? E tá aqui, ó, tá prontinha a nossa carteirinha, ó. Vem aqui e vem aqui, tá? Aí, gente, botão magnético. Eu comprei um botão magnético que é de balancim. Então, eu venho aqui, ó, e vou colocar ele no balancinho aqui. E aqui, pela abertura, eu vou medir mais ou menos aonde ele vai estar. E pela abertura aqui, ó, eu coloco ele aqui, tá? Ah, mas eu não achei esse de balancinho. Então, antes de você colocar ele aqui, ó, a hora que ele estiver aberto aqui, antes de você costurar no zíper, você vem e coloca ele aqui, tá? Você coloca ele daquele jeito que rasga e coloca. Ou você põe um tic-tac. Você pode pôr o tic-tac, fechou a nossa carteirinha, tá pronto. Aqui, gente, ó, ficou a argolinha e a tira que nós fizemos, pra você poder carregar por aqui, certo? E aqui eu vou pôr, só prender aqui, ó, pra vocês verem ela finalizada. E tá pronto aqui, ó, nossa carteirinha fashion. Os bordados do bordado fácil, né? Aí você não vai colocar o zíper aqui, vai ficar só o bordado, ok? E tá pronto aqui, ó, a nossa carteirinha. Certo, gente? Então, ó, se vocês tiverem dúvida nos bolsos, a colocação de tecido, é complicado mesmo. Volta o vídeo, assiste. A hora que você colocou aqui, ó, você tem que lembrar que vai um tecido pra dentro e um tecido pra fora, né? Que são quatro partes, né? Que é essa de dentro. E mais duas. Aqui, ó, dentro vai duas. Vai uma pro lado de dentro e uma outra, tá? Então, são quatro de 25 por 22. Então, segue aí os tecidos. Tem que bater todo mundo, certo? Então, tá aqui nossa bolsinha. Pena que é coisa rápida, ó. Mas tá pronta a nossa bolsinha. Então, um beijo pra vocês aí, ó. Mais uma carteirinha aí pra vocês fazerem. Quero ver foto delas, certo? Quero deixar um beijo e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.